Boa noite. Ih, boa noite chuvoso, né? Boa noite, Evelyn. Boa noite. É um grande prazer estarmos estreando as apresentações de Natais aqui. Obrigado por vocês fazerem parte desta iniciativa. Para quem não sabe, este é o Movimento Coral Espírita. Ele tem uma função de trazer pessoas de todas as casas espíritas, de todo o movimento espírita, da USE intermunicipal, e uma vez ao mês a gente faz um ensaio ou oficina. Então a gente prepara o repertório, mas ao mesmo tempo eu vou ensinando como é que se faz desde o começo, as técnicas e tudo mais. Além disso, a gente disponibiliza para quem quiser, tá no site, no meu site, materiais, técnicas locais, repertório e tudo mais. E o que vocês vão ver aqui hoje é o resultado de empenho individual de cada um, e que traz grupos, ensaios gerais, um ensaio por mês. Um ensaio por mês, eu acho que o Natal foi quanto? Hein? Três. Três ensaios a gente vai apresentar hoje. Então, assim, se sai alguma coisa errada, é culpa deles, eu tenho nada disso. Tá? Brincadeira, todo mundo se empenhou pra caramba e eu acho que isso faz toda a diferença, porque isso é um movimento coral mesmo, que nos traz a possibilidade de aprendermos juntos. E aí resolvemos fazer uma apresentação de Natal, porque não faz sentido se o nosso mestre guia Jesus, por que a gente chega no Natal e fica quieto? Né? Necessariamente não tem celebração nem nada religioso, mas temos a lembrança do nascimento de Jesus nesse mundo. Nós temos informações de que ainda a gente estava no congresso Revivendo Jesus, e foi o André Trigueiro que falou que Jesus demorou 1000 anos para se adensar como espírito de luz há 4,5 bilhões de anos, quando o planeta Terra foi criado. Ele já estava lá e já era espírito de mundo feliz, um espírito perfeito, mas ele demorou 1000 anos para se adensar bastante. Foi um processo, 1000 anos, para poder nascer na carne, né, e nos trazer as orientações que ele trouxe. Então isso já é um motivo da grandiosidade, do esforço de Jesus. Então é um motivo mínimo que a gente tem para lembrar do Natal, do seu nascimento. E hoje nós vamos fazer isso, lembrar do seu nascimento, começando com a história daquela noite santa, do primeiro Natal. Oh,
tua alma, para receber as vibrações de amor que te falam de um tempo afortunado à humanidade. Medita no significado real dessa data e trabalha na renovação interior. Te envolva com vestes do amor e do bem. Tenhas bom ânimo e coragem. Bebas o licor da alegria e da esperança. E rola para ti as dádivas do aperfeiçoamento. Paciência para as dificuldades. Perdão para as ofensas. Equilíbrio para os desejos. Discernimento para os ouvidos. Coragem para as provas. Fé para as conquistas. Amor para todas as ocasiões. Somente assim viveremos. De Natal a Natal, a raciocinar para compreender, amar para agradecer e trabalhar para realizar. Thank you.
fizeste criança diante dos homens, quando podias ofuscá-los com a grandeza do teu reino, soberano da eternidade, por que estendeste braços pequerrujos e tendas aos pastores humildes, mendigando-lhes proteção, quando o próprio firmamento te saudava como uma estrela sublime, emoldurada de melodias celestes? Certamente, vinhas ao encontro de nosso coração para libertá-lo. Procuravas o asilo de nossa alma para convertê-la em harpa nas tuas mãos. Preferias esmolar segurança e carinho para que, em te amando, de algum modo, na manjedoura esquecida, aprendêssemos a amar-nos uns aos outros. Tornavas-te pequenino para que a sombra do orgulho se desfizesse em torno de nossos passos, e pedias compaixão porque não nos buscavas por adornos do teu carro de triunfo, como vassalos de tua glória, mas, sim, por amigos espontâneos de tua causa e por tutelados de tua bênção. E modificaste assim o destino das nações. Colocaste o trabalho digno onde a escravidão gerava a miséria. Acendeste a claridade do perdão onde a noite do ódio assegurava o império do crime. E ensinaste-nos a servir e a morrer, para que a vida se tornasse mais bela. É por isso que, ajoelhados em espírito, recordando-te o berço pobre, ofertamos teu coração. Arranca-o, Senhor, da grade do nosso peito, enferrujado, e faz-o chorar de alegria no deslumbramento de tua luz. Conduze-nos ainda aos tesouros da humildade, para que o poder sem amor não nos enlouqueça a inteligência. E deixa-nos entoar o cântico dos pastores, quando repetiam em prantos jubilosos a mensagem dos anjos. Glória a Deus nas alturas, paz na terra e boa vontade para com os homens.
os homens compreendessem o sentido do Natal. Se todos se amassem com igualdade, tivessem o amor à caridade, o mundo não seria tão desigual. Natal é quando você ora, quando dobra o joelho e chora. As lágrimas do seu irmão, que passa por você e mendiga um teto e um pedaço de pão. Natal é nascer todo dia, é doar-se sem gestos de amor, em gestos de amor. É ser sol que aquece ao irmão que adormece, sem teto e sem cobertor. Natal é ser o acalento da criancinha faminta, que lhe estende a mão com os olhos marejados e suplica calada um pouco de seu amor. O Natal é todo dia, quando se dá alegria, quando você é uma luz iluminando os caminhos de todos os seus irmãos. Natal é viver plenamente a comunhão com Jesus. Natal é ajudar seu irmão a carregar a cruz. Esse é o Natal verdadeiro. Esse é o Natal de Jesus. Bendita seja a data que une a todo mundo numa conspiração de amor. Feliz, feliz Natal. Oh,
Boa noite. Boa noite. Eu vou dar uma poesia de Chico Xavier sobre o Natal, mas antes, como tem 4 minutos, né? Eu vou falar alguma coisinha de Chico, que a peregrinação, isso ele fazia todo fim de ano, ele mais um pequeno grupo de pessoas, talvez uns 8, 10, e ele disse que eu visitava a periferia. E ali, né, com essa família humilde, pobrezinho, ele levava alguns presentes para as crianças, às vezes cesta básica para alguns necessitados, né, assim, as pessoas que não tinham, às vezes, nem alimento. E fala-se que ele não tinha muita pressa de ir embora. Ele entrava, depois conversava, ouvia história, contava história. As crianças, às vezes, recebiam ele assim, com cantigas de Natal, com música. E aquele agradecimento, né, e de felicidade de estar perto do Chico Xavier. E quem que não gostava de estar perto, né? Quem conheceu ele sabe como que era a humildade dele, o humanismo e a alegria de se sentir bem perto dele. Então tem bastante coisa para se falar do Chico, né? As psicografias, as cartas que consolavam as famílias que desencarnavam alguém e muitas outras coisas. E tem um livro que tem muitas poesias. E uma dessas é que eu falo agora, Cantiga do Natal. Eis o Natal brilhando novamente, sobre as lembranças aqui me aprofundo, revejo de Jesus sobre a palha singela, no grande alvorecer, iluminando o mundo. Torno a escutar os anjos e os pastores, na divina canção que o templo nos descerra, glória a Deus nas alturas, paz aos homens, boa vontade para toda a terra. Parece-nos reter, na estrela inesperada, a resposta de Deus à profecia, enviando às nações a lei do amor, em celestes mensagens de alegria. Os séculos passaram muitas vezes, vendo o império da morte em lutas fraticidas, no entanto, quanto mais a treva surge e passa, mais domina Senhor em nossas vidas. Sabemos nós, inteligência humana, Senhor, olhando agora a ação de nobres gênios, a arma novo convite que se apague os ódios, as ambições de passados milênios. Entretanto, no mundo, o amor se estende. O progresso do bem se espalha e avança. Une-se os tempos para a mesma fé, a caridade e a luz de socorro e esperança. O Natal reaparece, a terra inteira renova-se ao clarão de sol renovador. E cantamos Jesus, sentindo-te a presença, louvado seja Deus, bendito seja o amor. E feliz Natal para todos. Thank you.
agindo dentro do nosso coração. O Senhor da alegria, do amor, que só é possível se a gente se doar. E para se doar é necessário a renovação íntima, a mudança dentro de nós, com o nosso amigo, com nossos pais, com os nossos familiares, no nosso trabalho, no trânsito, na rua, com os idosos, com as crianças e, por que não, fazer esse dia feliz ser todo dia. Amor, Natal, todo dia. Jim Bombel, que felicidade seria que pudéssemos andar de mão dada e que não tivesse tanta desigualdade entre nós, na desigualdade econômica, que cada qual tem aquilo que realmente o seu trabalho, sua vida proporciona. A igualdade do amor, do cumprimento, do olhar, da vida, do ser, do estar. Muito mais do ser. Que esse encantamento do Natal possa durar dentro de nós em todos os momentos. A cada momento que nós oramos, nós levamos essa oração para o bem coletivo, para a humanidade. Que nós não deixamos de entender que a mensagem de Jesus é o amor. Ame. E se as coisas ficarem muito difíceis, ame mais. Estejam sempre próximos daqueles que os amam, mesmo que seja com muita dificuldade. Paz e amor a todos vocês. Sim, é uma caridade que a gente só faz no Natal.
Outra coisa que me aconteceu e me ocorreu também foi o seguinte: quando a gente pensa no Natal, a nossa lembrança vai muito longe. Os nossos antigos amigos, os nossos parentes distantes, que a gente lembra de telefonar, de dar um abraço, até a nossa infância vem à nossa memória. Sabe por quê? Porque quando nós éramos crianças, nós vivíamos esperando o Papai Noel. Nós vivíamos pedindo ao bom velhinho aquele presente. E quando o presente chegava, nem sempre era aquilo que a gente queria. Mas a espera, aquela ansiedade, compensava tudo, tudo, tudo. Mas uma coisa é mais importante de tudo isso: qual é o verdadeiro significado do Natal? Nascimento do nosso Mestre Jesus. Mestre que de todos os ensinamentos dos nossos caminhos, o médico de todas as nossas dores, o refrigério de todos os nossos sofrimentos, enfim, a personificação do amor do Pai na terra e no universo. Dessa maneira, pensando tudo isso, eu me ocorreu uma outra coisa. Existe na nossa música popular uma música muito bonita, feita pelo grupo Roupa Nova, que diz o título Natal Todo Dia. Resume tudo isso que os nossos amigos aqui disseram e que nós também devemos plantar aqui dentro. Ela diz mais ou menos assim: um clima de sonho se espalha no ar, pessoas se olham com brilho no olhar, os velhos amigos irão se abraçar, os desconhecidos irão se falar, e quem for criança vai olhar para o céu, fazendo um pedido para o velho Noel. O refrão vem bem assim: se a gente é capaz de espalhar alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, a gente é capaz de mais do que isso, fazer como que fosse Natal todo dia. Mais ainda, eles dizem assim: um tempo mais calmo para a gente se dar, um tempo mais manso para a gente falar. Olha, que bom seria se o Natal fosse sempre assim, como a gente gosta de ver nessa época. Um abraço, um sorriso, um aperto de mão. O melhor presente é sempre o amor. E aí a gente repete: se a gente é capaz de toda essa magia, e se a gente é capaz de espalhar toda essa alegria, nós temos certeza que nós poderíamos fazer dos 365 dias do ano Natal todo dia. E dessa forma, eu queria dizer para vocês que a noite de Natal seja envolta no amor de Jesus, seja carregada das bênçãos do nosso Pai Celestial, seja verdadeiramente uma noite feliz. Jesus,
365 dias depois.